vos vou ensinar. A dança é bem simples, não tem nada que enganar. Um passo para a frente e outro para trás. Remexe o corpinho, vais ver que és capaz. Agora todos comigo. Todos juntos, com os braços no ar, tira os pés do chão e começa a dançar. Agora todos juntos, com os braços no ar, tira os pés do chão e começa a dançar, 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 dançar. Levanta a mãozinha, passa na barriguinha, até na cinturinha, remexe, remexe. Levanta a mãozinha, passa na barriguinha, até